Fala pessoal, tudo bem? Professor Reinaldo Mirato aqui mais uma vez e hoje para fazer com vocês aqui duas questões de raciocínio lógico que apareceram em uma prova aí para soldado bombeiro militar do estado do Rio de Janeiro. Então, se por acaso você está pesquisando aí no YouTube, né? É, questões de raciocínio lógico para bombeiro militar, você caiu no vídeo certo. Mesmo que não for para bombeiro militar, né? Questão de raciocínio lógico, você também tá no vídeo certo. Eu posso te ajudar aqui. Sem mais conversa, vamos começar essas duas questões de raciocínio lógico agora. Música leitura aqui, né, da primeira questão aqui, que apareceu numa prova de motorista do bombeiro, tá? Dizia o seguinte, João bebia, em média, meio litro de água por dia, mas, por recomendação médica, ele passou a beber dois litros de água por dia. O aumento de água consumida diariamente por João em porcentagem foi de, bom, vamos ver quanto que foi esse aumento em porcentagem, né? Olha só, ele bebia meio litro de água, agora ele bebe dois litros de água. Vamos fazer o seguinte: vamos resolver isso daqui através de uma regra de três simples e diretamente proporcional. Olha só como é que eu vou organizar aqui. Meio litro, eu vou escrever 0,5, tá? Meio é o mesmo que 0,5. Isso daqui na época correspondia o total que ele bebia, né? Em porcentagem, isso daqui era 100%. Ó. Aqui é a coluna da porcentagem, aqui é a coluna dos litros, tá? Meio litro era 100%. Aí teve a recomendação médica e ele passou a beber 2 litros de água. Vamos ver quanto é que isso daqui dá em porcentagem. Eu vou colocar um x aqui. Show de bola? E agora, se eu tenho uma regra de 3 simples, ela é diretamente proporcional, porque toda vez que eu aumentar ali os litros, eu vou aumentar também a porcentagem. Basta que eu multiplique isso daqui cruzado. E multiplicando cruzado, eu tenho 0,5 vezes X, vai dar 0,5x, sem mistério. Tudo isso daí vai ser igual a esse outro produto aqui. 2 vezes 100, que vai dar 200. Show, então eu quero saber o valor do x. Aqui eu mantenho 200, porém aquele 0,5 lá ele vai vir para o lado direito dividindo. Então aqui ó, 0,5. Então tem que agora dividir né? 200 por 0,5. Pessoal, um bizuzinho aí para você nunca mais errar esse tipo de conta aí. Toda vez que você vai dividir por meio, é a mesma coisa que você multiplicar por 2, beleza? Então anota isso. Dividir por meio é o mesmo que multiplicar por 2. Sabendo disso, a gente encontra aqui 400, tá? 400%. Calma aí, não vai embora não. Tem mais uma questão e vamos só mais um detalhe aqui nessa questão. Cuidado, né, para você não vir aqui já marcar a letra A. Por que estaria errado? Porque eu quero saber aqui a porcentagem de aumento, né? Quanto que aumentou. Ora, aqui agora eu sei que x é igual a 100, é 400, né, perdão. Bom, se era 100, passou a ser. 400, então aumentou 300, beleza? Aumentou aqui 300%. Então o gabarito é a letra D, tá? Muito cuidado ali para não colocar a letra A. Algumas outras pessoas fariam o seguinte, ó, pegaria esse 2 aqui, se eu quero saber quanto que ele teve de aumento, então já calcularia o aumento aqui em litros, né? Se era meio litro, agora são dois litros, o que aumentou foi um litro e meio, então poderia colocar aqui, ó, 1,5. Fazer as devidas multiplicações, aí sim você já encontraria o 300. Enfim, independente da maneira que você fizer, o importante é você interpretar bem essa questão. Agora alguém pode ficar confuso também, ó, Reinaldo. Você falou que dividir por meio é o mesmo que multiplicar por 2? É o seguinte, ó. Imagina que eu tenho aqui 200 e aquele meio ali, em vez de escrever 0,5, eu escrevo 1 sobre 2. Ó. Aí você lembra lá de divisão de frações? Você repete a primeira, que nesse caso é 200. E multiplica pelo inverso da segunda. 1 sobre 2, o inverso é 2 sobre 1. Então você tem aqui realmente 400. Legal? Então grava isso. Quero dividir por 2, é o mesmo que. É, que, é, que é, perdão, né? Quero dividir por meio, vai ser o mesmo que multiplicar por 2. Primeira questão concluída com sucesso, vamos para a segunda, mas antes disso, já deixa um like aí que vai ser bem importante para que o YouTube, né? Hoje tá brabo de falar as palavras, hein? Para que o YouTube entenda que esse vídeo aqui é relevante ele possa também é, aumentar o alcance dele. Segunda questão da prova de bombeiro militar, né? prova de motorista do soldado bombeiro militar aqui do estado do Rio de Janeiro, raciocínio lógico, diz o seguinte, ó... A tabela apresenta os minuendos, primeira linha, e subtraendos, segunda linha, de quatro operações de subtração. O valor D eu tenho essa expressão aqui. Ó. Então, para calcular essa expressão, eu preciso saber quanto que vale cada letra dessa daqui. É o seguinte: ó, minuendo e subtraendo. Em qualquer subtração, imagina que eu vou, eu vou subtrair aqui. Ó, a menos B é igual a C. Os nomezinhos disso. Ó, Aqui vai ser o nosso minuendo, tá? O A é o minuendo. Vou até botar aqui, ó, um M diminuendo. O B, ele é chamado de subtraendo. Então tem aqui o Szinho. E aqui é a nossa diferença, tá? Vou só chamar de D, você tá me ouvindo aí. Então, minuendo, subtraindo e diferença, ou o resto, né? Como chama aí. Então, esses nomezinhos aí, não que eles sejam importantes, né? Você memorizar porque aqui na tabela já está já bem intuitivo. Mas vamos lá. Sabendo dessa organização aqui, eu tenho aqui, ó, W... Olha aqui, vou, vou até escrever, ó, W menos 5 é igual a 1. É isso que eu tenho que entender. Porque ele diz que a primeira linha aqui são os minuendos, a segunda são os subtraendos. Então essa terceira aqui vai ser o resto, né? Vai ser a diferença. Então olha só. W menos 5 é igual a 1. Qual o número que eu subtraio 5... E vou encontrar 1. Um. Só tenho 6, né? Então W aqui, ó, eu já sei que é igual a 6. Simplesmente você pega o menos 5, passa para o outro lado e vai como mais 5. Então vai ficar 1 um mais 5, que vai dar 6. Já sei o valor do W. Vamos ver para outra coluna lá, ó. Essa daqui agora. Bom, então eu tenho 4 menos Y. Tudo isso vai ser igual a 2. Olha, então Y vai ser igual a quanto? Só você perceber, né? 4 menos quanto vai dar 2? Ora, Reinaldo, 4 menos 2, né? Então, y é igual a 2, está aqui. Resolve a equaçãozinha mesmo. y para um lado, número para o outro. Se o y vier aqui para o lado direito, ele vem positivo. Se esse 2 vier para o lado esquerdo, ele vem negativo. Então, 4 menos 2 é igual a 2. Show. Terceira coluna lá, ó. eu tenho agora x menos y é igual a 7. Aí tem um detalhe, ó. x menos y é igual a 7. Só que o y a gente já descobriu que é 2. Então, é x menos 2 é igual a 7. Esse menos 2 passa para o outro lado somando, então eu tenho que x é igual a 9. E por último lá, ó, w menos z é igual a 1. Um. Está vendo essa última coluna aqui? Ó, w menos z é igual a 1. Um. O w eu já sei que é 6. Então é 6 menos z é igual a 1. Um. Logo, z só pode ser 5, galera. Porque 6 menos 5 é igual a 1. Um. Já sei o valor aqui de todas as letras. O que, é que eu tenho que fazer, então? Calcular essa expressão aqui. E como que eu calculo essa expressão? Fazendo as substituições. Eu vou ter 2 vezes x. Olha, o x é 9, então aqui é 2 vezes 9. Menos y, o y é 2. Opa, aqui ó, o y é 2. Beleza, tá arriscadinho aqui que eu vou escrever novamente o y, tá? É menos z, o z é 5. Mais w, e o w é 6. Então tá aqui ó, bora fazer essa continha aqui agora. Só lembrando que 2 vezes 9 vai dar 18, 18. 18 menos 2, 16. 16 menos 5 vai dar 11. E 11, e 11 mais 6 né, é igual a 17. Sendo 17, nós temos a letra C como gabarito da segunda questão, na segunda e última questão de hoje. Eu já peço a você também para se inscrever aqui no canal. Espero muito que você tenha gostado. Deixar o seu like aí também. E até a próxima.